Olha só a inclinação disto, minha nossa. Estão ali três cães, mas há ali dois que vai lá, vai. Há ali dois que vou-vos contar. Ou seja, porque é impossível passar. Porque é que estas pessoas têm tantos cães, pá? Para quê? Esse... Né, pessoal? Para quê tantos cães? Porra! Não podiam ter só um? Ou era logo três ali, naquela zona? O que isto é? What? A cadeira está seca. Hello. Eu tinha uma caminhada prevista aqui para este percurso, mas não é com três cães ali, aliás, que eu vou fazer não. Isso aqui era bom. Isso aqui era bom. Isto era só uma experiência. Mas a próxima está cancelada. Como é que eu vou regressar? Acho que já sei. Apreciem. Vou regressar pela Rua do Contador e depois pela Rua Corredora do Mestre. É isso. Portanto, até lá!
E se fosse num país civilizado, isto não acontecia, sabiam? Se fosse um país primeiro mundo, isto não acontecia. Verdade das verdades. Mas o português é porco. Deixo para aqui toda a porcaria. Mas há países em que isto não acontece. Porque levam cada multa que não vos digam nada. Aqui não há multas para ninguém. Isto é. É uma maravilha. Desculpem lá os tamalicos, mas eu não tenho a saúde que tinha antigamente. Prefiro mal, mas pronto, enfim. Continuando.
Quer dizer, silêncio.
Viram o que é que eu encontrei durante a minha caminhada até agora? Lixo, muito lixo. Lots of garbage. Jeez. Viram? Português é porco. Não é hipótese. Enfim. Portos suíços. Dirty. Dirty. Yes, dirty. Quem está muito chato, já viram? Aquele era um pastor alemão. Grande já. Bicho bonito. Mas é muito chato. It's very annoying, that dog. Very annoying, guys. É preciso um cenário. Já no próximo vídeo. Enjoy the scenery. In the scenery. Bom, anyway. Até ao próximo. Está ali outro cão, mas está a dormir. Nem me viu. Não vou desligar a câmera, não. O meu objetivo não é filmar nem pessoas, nem matrículas de carros. Não é esse o meu objetivo.
Holy moly. Seriously?
Isto está tão diferente. Já que não passa há meses. Bom, não muitos, claro, mas há alguns meses. Pelo menos aí há 2 meses que aqui não passo. Até outro. Mais lixo. More garbage. Está um belo dia para caminhar, pessoal. Está solinho, está bom. Não está muito calor. Está bom. Hoje é 2 de outubro de 2018. Está um dia magnífico. Magnífico, pessoal. 2 de outubro de 2018.
Foi uma longa caminhada. Foi uma longa caminhada mesmo. Mas magnífica. What the fuck? Thank you.